Isso aqui é só uma amostra do que vai acontecer com você, moleque. Moleque. Sou infeliz. Por que você sempre me atrapalha, hein? Chega de se humilhar. A gente tá no meio de uma reunião. Mas essa mulher é uma louca! Gente como vocês. Tá ali! Socorro! Por favor, alguém ajuda, socorro! Olha aqui, mãe, se você veio falar daquele assunto... Ferreira Lima. Pelo amor de Deus, para com isso! Não! Gente! Jerônimo, não! Por favor, João, não! Não! Pelo amor de Deus, João, não! Mas por quê? Não é o filho da marmiteira? Eu passei 3 anos preso por tua causa. Você foi preso. Que você é um morto.